Bom, prazer enorme. O evento cresceu bastante, né? Quem teve nos primeiros, lembra que era metade dessa sala e agora já tem a sala inteira, a turma toda lá. Muito bom, muito bacana a riqueza de pessoas que estão aqui hoje. A ideia do evento é ser algo super informal, bate-papo mesmo. É bem verdade que esse formato não ajuda muito, né? Estou de pé, estou um pouco mais alto que vocês, mas estamos todos no mesmo nível para a conversa. A gente vai ter a presença hoje do Masayuki, né? Que sem dúvida nenhuma é um dos grandes pioneiros de entender o que a mobilidade pode fazer para o mercado, hoje especificamente para o mercado de bancos, mas já foi de operadora, já teve startups nesse negócio também e é um dos grandes entendedores de mobilidade no país. E a gente tem também a presença do Shoaib Makhani, é da Edmob, hoje a maior rede de publicidades do mundo em celulares, né, aplicativos, mobile sites e tudo mais. E ele vai falar bastante para a gente sobre um cenário, né, de publicidade em celulares na América Latina. Ele é o diretor para a América Latina da Edmob. E também, especificamente do Brasil, com alguns cases e tudo mais. Então, vai ser um bate-papo muito rico. E eu tenho aqui a missão de começar essa história com vocês. E eu escolhi o seguinte tema. Eu vou falar um pouco do que rolou agora em Barcelona, semana passada. Todo ano, comecinho de fevereiro, tem a Mobile World Congress. O principal congresso, o principal evento de mobilidade do mundo. Tinham lá, esse ano, 47, 48 mil pessoas, operadoras, fabricantes de tecnologia, infraestrutura, provedores de conteúdo, soluções de tecnologia, e toda a sorte, na verdade, toda a gama de empresas ligadas ao ramo da telefonia e de mobilidade. Então, você selecionei ali principais pontos, né, que foram discutidos durante a feira. E, mais importante do que isso, é como isso se aplica ao mercado brasileiro. Que impacto isso traz para o mercado brasileiro, especificamente de mobile marketing. Então, vamos lá. Primeiro de tudo, quem acompanhou alguma coisa do evento deve lembrar como ecoou, como ressoou fortemente a frase do Eric Schmidt, que é o CEO do Google, que se movimenta fortemente para o mundo de mobilidade. Um dos exemplos é que acabou de comprar a própria Edmob por US$ 750 milhões, acabou de lançar o seu próprio celular com HTC e vem com força absurda para mobile. E ele disse que celular primeiro. Esse é o mantra hoje entoado no Google, né? Então, tudo que o Google faz hoje, tudo que o Google pensa hoje, tudo que os engenheiros do Google se preocupam em fazer é pensando primeiro em mobilidade. Isso é muito forte. Isso é muito bom para o nosso mercado. E aí ele complementa sendo talvez até mais sincero do que deveria ser, né? Então, por que mobile? Porque, no final das contas, é o grande ponto de contato final com o consumidor. E é absolutamente numeroso. São 5 bilhões de celulares no mundo inteiro, 1,5 bilhão de internautas. Tá bom. Eu estava me sentindo altão, né? Agora tudo bem. É que eu tenho que só ficar mais perto aqui. E, então, a explicação dele é até extremamente sincera. Quer dizer, é porque todo mundo tem um celular, todo mundo carrega um celular. E é por isso que o Google, que é a maior empresa de mídia digital e tecnologia hoje do mundo, se movimenta fortemente para esse ambiente. Isso é excelente para a gente. Esse foi um grande ponto discutido lá. O segundo grande ponto foi isso daqui. As operadoras, 24 operadoras, as principais 24 operadoras do mundo, todas as grandes. E aí a Telecom Itália tem a TIM aqui, a Telefônica tem a Vivo, a Telmex tem a Claro. Então, quer dizer, todos os grandes players globais se uniram para criar uma grande aliança, para ter uma plataforma única, global e aberta para o desenvolvimento de aplicativos. Isso também é bastante grande, não é? A Apple conseguiu criar um novo ecossistema bastante estimulante para a entrega de conteúdos para celular. Quem tem iPhone aqui? Legal. O Marcelo que não vale. Quem tem? Moça, me diz uma coisa. Já baixou algum aplicativo no iPhone? Já. Quantos? Sui. Que celular que você tinha antes? Você lembra ou não? Você tinha baixado quantos aplicativos até então com seu Nokia? Legal. É isso que acontece, né? Esse é um comportamento padrão. Ainda bem que você não me derrubou, né? Porque numa palestra eu fiz essa mesma gracinha. Alguém falou, eu tinha baixado uns 18 no meu Samsung. Obrigado. Eu não baixei nenhum na Apple e tudo mais. Mas isso, de uma maneira geral, é um comportamento padrão. Quer dizer, a Apple trouxe um ecossistema novo, né?
estimulando desenvolvedores, facilitando a publicação dos aplicativos e tendo um device que ajuda muito no acesso do consumidor final a esses aplicativos. Então, o que aconteceu com você acontece com muita gente, né? A primeira experiência de download de aplicativos, ou pelo menos de vários downloads de aplicativos, aconteceu nesse novo ambiente. As operadoras, obviamente, entenderam isso, veem grande riqueza nisso. Todos os outros fabricantes de celulares já se movimentaram e também já divulgaram suas lojas de aplicativos. E as operadoras, né? Então, é importante lembrar, né? Diferente do mundo web, né? Fazendo um paralelo com o mundo digital, onde as redes não têm donos, a gente está falando do mundo de telefonia, onde as redes têm donos, sim, e esses donos são as operadoras que investem bilhões, quase trilhões, dependendo do player, para infraestrutura. Então, nada mais natural do que elas terem uma associação, uma união, para promover também esse mundo de aplicativos. E por que isso é muito bom para a gente? Aqui tem agências, tem anunciantes, principalmente, alguma turma de veículo também. Por que isso é bom para a gente? Porque, assim como o nosso amigo passou a baixar aplicativos e ter uma relação completamente diferente com o celular dele, isso vai acontecer em mais larga escala e com maior cobertura, né? O iPhone é um sucesso global. No Brasil, hoje, ainda é algo como 0,5% da base, dos 170 e tantos milhões de celulares que a gente tem. Então, para alguns segmentos, para alguns nichos, é extremamente relevante, para outros é absolutamente relevante. Mas o mais importante é que ela fez com que os fabricantes e agora também as operadoras se movimentassem para entender a importância dos aplicativos. E com isso, a gente ganha bastante. Mais pessoas baixando aplicativos, mais pessoas tendo relação completamente diferente com a marca nos seus dispositivos móveis.